Boa noite, meus amigos e amigas. Aqui o Major Fábio Russo, começando mais uma das nossas lives. Pré-candidato a vereador de Manaus. Hoje é dia 2 de junho, uma terça-feira, por volta de 19 horas e 7 minutos, aqui em Manaus. Tentando iniciar a live aqui com todas as nossas plataformas. Tendo alguma dificuldade aqui agora no, no Facebook. Na página, uma pena. Mas se não tiver jeito, eu vou prosseguir assim mesmo e depois eu publico a, o vídeo. Eu vou tentar novamente aqui, fazer um voltar aqui. Coloquei aqui um, um título para nossa live hoje sobre hum. a manifestação né, que a gente viu né, do. do da criançada, né? Parecia o show da Xuxa. Manifestação da criançada aqui em Manaus. Molecada. A média de idade ali devia ser 18 anos. Provavelmente universitários da UFAN. Aquele pessoalzinho que a gente sabe que tá. Recebe lá lavagem cerebral, lá, né? Doutrinação lá de normalmente nos cursos de humanas ali e tudo. A gente sabe que isso existe, não só aqui em Manaus, no Brasil todo, o problema do aparelhamento das universidades, principalmente as federais. E inclusive eu vi o professor Dalfan lá dando entrevista. Viu? acompanhei, né? ao vivo, eu não estava lá no local. Acompanhei ao vivo uma um portal que estava transmitindo, aí vi uma quantidade relativamente pequena de gente. Os argumentos de, de sempre, né? Sem consistência, só é a, a, a manifestação é pela democracia, legal, mas ele está manifestando contra um presidente democraticamente eleito, por que inteligente, nossa. Falando que o Bolsonaro a, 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 contra a democracia, tentando ditadura, se é justamente o contrário mas isso aí esse, esse discurso a gente já está acostumado né? não precisa ir muito longe para para ver isso não é, Eu vi que tinha bastante policial lá né provavelmente prevendo que esse pessoal ia aprontar mas é, eu não vi eu, pelo menos até onde eu fiquei sabendo eu não vi grandes problemas de tumulto quebra quebra do que esse pessoal esse tipo de gente veio, fazer, veio fazendo aí em outras cidades. Mas eu vi um vídeo curioso, <laughs> foi até o, o título dessa live aqui. Eu vi um vídeo curioso, que em determinado momento lá, uma parte desses desses retardados foram querer queimar a bandeira do Brasil, que nem fizeram ontem lá em Curitiba. Aí os policiais militares que estavam ali próximo, parecia até um oficial, parecia, pelo que eu vi rápido, parecia um tenente coronel, intercederam. Nada de fogo, nada de queimar bandeira. Aí, ele, ah, me desculpe, desculpe e baixar a bola deles. Quer dizer, muito boa, parabéns à atitude aí dos nossos policiais militares, nossos nossos companheiros que são responsáveis pela manutenção da ordem e segurança dessas manifestações. Não adianta ter manifestação se não tiver ordem. Se for baderna, se for quebra-quebra, se for bandalheira. E atentar contra os símbolos nacionais, os símbolos do nosso país, a nossa bandeira, tacar fogo em bandeira, isso aí é, é ir contra a ordem. Até pouco tempo atrás, estava previsto, tipificado numa lei de 1969, se não me engano, que dava dois anos de prisão, não sei, seis, seis meses a dois anos. Parece que foi revogado e virou apenas contravenção atualmente. Mas ainda assim, por mais que seja uma contravenção, não seja mais um crime, ainda é um ato antipatriótico, é um ato né, que vai contra tudo que a gente, que as pessoas de bem, que. Poxa, caiu aqui mais uma conexão. A internet tá demais. Essa net, meu, meu protesto aí contra a net, a internet da net, está um lixo ultimamente. Mas vamos prosseguir aqui. Depois eu vou publicar lá no. Foi no Facebook um que caiu aqui a, a nossa live. Não vou nem demorar muito hoje, não. Hoje vai ser no máximo 20 minutos aqui. Eu vou mais falar sobre essa manifestação e, e, e ver alguns comentários. Vou, vou focar mais nisso, porque infelizmente nós estamos com problema de internet hoje. E aí esses absurdos que a gente vê, né? Uma garotada, uma molecada, uma molecada que não sabe nada da vida, não deve nem ter terminado a faculdade, ainda vai ter que ainda cair daqui a pouco no mercado de trabalho, que acha que tem alguma coisa na cabeça, que provavelmente estão servindo de massa de manobra de alguns professores comunistas, de, de diretório acadêmico comunista de faculdade. Tava com, ali tava tudo com cara que era um grupo um grupo ali de jovens universitários, provavelmente da UFAM, que estavam ali porque foram mobilizados através desse pessoal. É só ver, tem vários vídeos aí, você vê uma molecada, uma molecada. E que acham que estão tão mudando o mundo através disso, né? Estão querendo impor a bandalheira, a desordem, a anarquia, sem falar nas questões de que gente que trabalha, gente que estuda, gente séria, não faz protesto dia de, de, de trabalho, dia comercial, duas horas da tarde em horário comercial, dia de trabalho. Esse horário a pessoa está trabalhando, ela está produzindo, ela está fazendo alguma coisa. Ah, mas a faculdade está suspensa. Garanto que tem atividade online. Ah, mas o meu trabalho está home office, então tinha que estar tá em casa trabalhando. Assim como eu estou me preparando para um concurso, estou estudando, eu estava em casa estudando. E, e gente de bem, gente séria, honesta, não faz protesto em dia comercial, fechando o trânsito de uma das principais avenidas avenida da cidade, de João Batista. Por que não vai protestar lá na Ponta Negra? Que nem, o, que nem os movimentos de direita fazem, que lá não atrapalha o trânsito de ninguém. Tem espaço, área aberta, tem anfiteatro, tem o diabo que que, que carregue lá. Por que, que não vai para lá? Porque vai ficar meia dúzia de gato pingado lá. A maneira que eles conseguem de ter alguma visibilidade é tocar o foda-se na vida do trabalhador, da vida da pessoa de bem. Que eu vi que o trânsito ali no sentido bairro da Djalma Batista fechou. E a gente via que o trânsito no sentido centro estava engarrafado. Então é isso é muito fácil. Fazer baderna, pode até não ter tido quebra quebra e esses antifa e bad block terrorista parece que não era, não, não, não bateram por lá não, que se bateram a pena eu tenho certeza que ia coibir, que a bala de borracha ia cantar. Mas mesmo assim atrapalharam o, o, o dia a dia do cidadão de bem. porque que que não faz protesto lá na Ponta Negra? Vai lá pô, vai lá no domingo, final de semana. O cidadão de bem de direita, o cidadão que, que trabalha, ele só faz, a gente só faz protesto de domingo lá. Domingo, 9 horas da manhã, 10 horas da manhã. Bom, era isso que eu queria, queria falar. Né? O meu repúdio com esse protesto. Essa... Ah, sim, outra coisa interessante que eu queria também dizer. Eu publiquei recentemente um outdoor. Vocês viram aí, né, tá nas minhas redes sociais, no Outdoor de Apoio ao Bolsonaro, tudo que foi produzido pelos meus amigos, a, o, a Monique Benetton e o Felipe Benetton, do, do movimento em direita, é, direita na floresta. Essa publicação teve uma repercussão, teve uma. uma, uma... Ainda tem até hoje, muito grande nas minhas redes sociais. E a gente vê alguns comentários desse povo doido aí, né? É porque eles se juntam, eles vão lá, eles compartilham a publicação e tipo atacam, bombardeiam ali. Só que a, a quantidade de curtidas, de comentários positivos, de gente que apoia é muito maior. É muito maior. Aí a pessoa vem dizer assim: eu achei curioso. Não me representa aqui em Manaus, aqui que Manaus não é Bolsonaro. Meus amigos, senhores, acéfalos, retardados, vejam o resultado. É público, tá lá, é só jogar a é lá. Estatísticas eleitorais. Vejam o resultado das eleições de 2018 na nossa capital, Manaus, e vejam quantos votos o presidente Bolsonaro teve aqui e qual foi o percentual de votos de, na vitória do Bolsonaro em relação a todos os candidatos no primeiro turno, e em especial ao candidato poste da esquerda no segundo turno. Vejam. A vitória a, a, a do Bolsonaro aqui em Manaus foi de lavada. Foi quase 70% dos votos. Foram quase 700 mil votos para o Bolsonaro aqui em Manaus. Então, isso porque existe uma desconfiança que o próprio presidente da República já afirmou publicamente que tem provas, que um dia vai apresentar que as eleições foram fraudadas. E eu não vou dizer que acredito, mas eu vi indícios disso. Não comigo, mas com outros eleitores bolsonaristas, que a votação provavelmente foi maior do que isso. E a pessoa vem achar que o Bolsonaro é minoria em Manaus. Vocês vão ver o resultado da eleição esse ano. Vocês vão ver. Vocês vão ver a quantidade de. Se o um prefeito aqui não for bolsonarista, mas vocês vão ver a quantidade de gente de direita que vai ser eleito aqui. Vocês vão ver. Os partidos de direita. Se não me falha a memória, no primeiro turno Bolsonaro teve 620 mil votos em Manaus e no segundo turno quase 700 mil votos. Então a pessoa dizer que o Bolsonaro não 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 é minha cidade, Manaus, não representa a minha cidade. Claro que representa. Se a maioria votou no Bolsonaro em Manaus, então o Bolsonaro representa Manaus. Acabou, pô. Isso sem falar nos que podem votar, não votar, mas podem votar de novo em 2022. Então nós estamos numa cidade aqui. Bolsonarista esse manifesto de hoje aí era meia dúzia de gato pingado, fechando o trânsito, bagunçando a cidade provavelmente ali ligados em movimento estudantil né diretório acadêmico comunista esse pessoal todo aí que é eu tenho até pena dessa dessa garotada é uma geração perdida que sofre sofrem sofreram lavagem cerebral. Eu tive, eu tenho amigos, conhecidos. Eu fiz mestrado na UFAM, eu estudei na UFAM. Felizmente, o departamento onde eu estudei lá eu não vi isso, que é o departamento de Engenharia e Pesquisa e Ciência de Materiais. Agora, na parte lá que eu andava pela UFAM lá, ia na cantina, ia lá no restaurante, eu via lá cartaz pregado. Ele não, aquelas coisas todas. Que o meu mestrado eu concluí em dezembro de 2018. Então, até 2018 todo eu estava na UFAM ainda lá estudando. Então, a gente sabe que esse pessoal está todo é, doutrinado. Eles foram, eles são, é que nem aquelas, aqueles memes, né? Que abre a cabeça, tira o cérebro, joga a merda e fecha. E volta para a faculdade, é tipo isso. E eu sei, eu sei porque eu vi lá. E é porque eu tenho conhecidos que estudam lá e que falam que é assim mesmo. Bom, quase 15 minutos aqui falando. Parece que a conexão pelo menos estabilizou aqui nas, nas nossas outras três redes sociais que se mantiveram aqui. Pelo menos isso. Que bom. Vou poder ler os comentários de vocês. E, e novamente, fica, fica marcado aqui, né? fica registrado o meu repúdio. Eu não Veja bem, eu não sou contra a manifestação. Ao exercício da, da, da livre expressão, da opinião, nada disso. Eu sou contra a maneira que fazem, aonde fazem, o horário que fazem e como fazem, no sentido de ofender, de, de destruir patrimônio público, de falar mentiras. É uma, é uma, eu vi umas, umas besteiras que eu ouvia falando lá, aí tinha um rapazinho fazendo entrevista. Uns absurdos assim, parece que, caraca, a impressão da. Caraca, da, onde é que essa pessoa vive? Que planeta que esse cara vive pra ele tá achando isso tá falando isso? Parece aquela, aquela história, né? De fale uma mentira mil vezes que ela vai virar verdade. O cara viajando, que o. Pre, eu lembro. Que o presidente matou a Marielle. O cara falando esse negócio. O presidente é, é amigo de, do, do, do assassino da Marielle, que não sei o quê, que o presidente. É, proibiu a gente de, de sei lá, o caralho... Ah, não vou entrar mais nesse mérito, não. Um negócio assim surreal, surreal, caramba. Tá vendo aqui muita mensagem, aqui boas aqui, né? De amigos e amigas, pessoal que está participando, Antônio Neto aqui, boa noite, major. Tudo massa de manobra. Com... <laughs> Pão com mortadela, deve ter comido solto ali depois. Eu vi até que tinha gente comendo milho lá, parece que o dinheiro... Corumizada ali não aguenta um cascudo. <laughs> Parece que faltou dinheiro para o pão com mortadela dessa vez. Foi Militos lá que eu vi falar que o que rolou lá foi o Militos com o Baré mesmo. Porque esse... Clésio, Rodrigues nunca conheceram a história do Brasil. Essa juventude, não eu, eu tô sendo oprimida. A ditadura, a molecada, tudo nasceu agora nos anos 2000. Pelo amor de Deus. É direito? É, é justo? É, é, manifestação, não tem problema, estudantil, de jovem, não interessa, não é isso não é sério. É. Mas o problema é que esse pessoalzinho aí, Portilho aqui está falando, né? normalmente do primeiro ao terceiro ano, do terceiro período das faculdades de humanas, é manipular a mente das, dos universitários, transformando-os em comunistas. Não duvido não. A gente sabe que isso acontece. Todos que tentaram derrubar Bolsonaro, que está é um, um, falando BAU4F, não sei. passaram vergonha. Ah. Euvan falando aqui, eu fico imaginando quem, em sua consciência, votou no Haddad e Lula. É verdade, eu estava vendo isso, estava vendo essa semana aqui, eu não sei o que. Resultado das eleições, aí eu caí lá em São Paulo, prefeitura de São Paulo, no ano de 2016. Caraca, o Haddad perdeu no primeiro turno pro Dória, cara. E ele era o prefeito. E ele era o prefeito do, do presidente vigente do partido, né? Do PT, da, na época, a Dilma ainda tava. Ainda tava. É, como presidente, né? Em 2016. Ou ela já tinha caído? 2016, agora me deu um branco aqui. Peraí, acho que foi 2017, né? Que a Dilma caiu. Que seja, tava lá respondendo impeachment, mas não interessa, o PT governou. Mais de 13 anos. Caraca, ele perdeu no primeiro turno, cara. Como é que pode um negócio desse? Um candidato novo lá. Quer dizer, ele é muito ruim mesmo. Ele é muito ruim mesmo. Quem sai Como é que o PT... Como é que não percebe e bota esse cara para concorrer presidente? O que é que eles achavam? Que o cara ia fazer milagre? O Lula ia fazer milagre? O Lula já tinha feito um milagre com a Dilma, né? A verdade é essa. Mas a Dilma, pelo menos, ela não tinha sido eleita a nada antes. Quer dizer, ela... Ela foi alçada presidente do, do nada, do zero, pelo Lula. O Haddad não, ele já tinha sido considerado o pior prefeito da, da, do Brasil quando foi prefeito de São Paulo e não foi reeleito, perdeu no primeiro turno. Como é que alguém, sem consciência, vota num cara desse e lança um cara desse para pre, presidente do Brasil? Quer dizer, esse partido, esse pessoal aí, eles estão tão pirando na batatinha. Já tão, Eu acho que ele já... É, caraca, surreal. Marinez Santos, do Carmo Campos, fechado com Bolsonaro. Tem muita, muitas, muitos comentários, muitas mensagens aqui, eu né? não sei se eu vou conseguir ler, ver tudo. Maria Aparecida Freitas, Eliana Costa. Esses dias eu entrei na live de um colega ali, tudo, aí eu mandei uma mensagem, um comentário do Machadão, meu amigo Machadão, candidato a, a presidente do CREA, né? eleições do CREA agora. Quem estiver me assistindo aí, seja engenheiro ou técnico, tiver CREA. Né? Nós temos o nosso candidato aí para presidente do CREA agora, a eleição vai ser dia 15 de julho, o Machadão, né? o Cláudio Machado. Aí eu mandei uma mensagem para ele lá e eu fiquei esperando <laughs> é, comentar, né? ler a mensagem, né? tudo. Aí eu fiquei imaginando, poxa, o pessoal me manda mensagem e nem sempre eu consigo ler. <laughs> Mas assim, vocês sabem que não é por mal, não, é né? porque às vezes realmente né? é difícil conciliar todas as. Felipe Anassi, acham que estão imunes ao julgamento atual e que só devem satisfação para a história que ainda será escrita. Mentalidade revolucionária, mas a média de leitura do universitário é menos de do... que... Ainda mais dessa geração nova aí que vive no celular o tempo todo aí, nesse vício, nessa noia de... de celulares, não deve ler nada, deve saber de nada. Diego Araújo são os verdadeiros kamikazes. Felipe Nássia, a maioria dos universitários não tem emprego, não são casados, não tem filho, resumindo, não tem nada a perder. São os famosos rebeldes sem causa, né? Rebeldes sem causa, vai lá para fazer, para ver a bagunça, para ver o circo pegar fogo, é, ficar lá. Às vezes para dizem que rola lá os, os bagulhos lá no meio lá, fumar, beber, tocar o fôlego. É, então é o que é o que rola nesse pessoal aí. Hum. Tô vendo aqui Jefferson Fernandes Major. Boa noite. Essas pessoas não estudam, não são todos alunos do Lula Ladrão. Tamo junto. Bolsonaro 2020. Antônio Neto, agosto de 2016. Ela pegou um pé na bunda. É, então foi isso mesmo. 2016, um pouquinho antes das eleições. Né? Eu, na verdade, eu me confundi aqui. Mas mesmo assim, é, foi todo essa prefeitura dele de 2012 a 2016, né, o Haddad, voltando ao assunto do Haddad aqui, que ele conseguiu essa façanha, né? Pô, tudo bem que perdesse, mas pelo menos vai para o segundo turno, né? Pô, tu é o prefeito, cara, que isso? Trabalhou quatro anos lá, conseguiu... Se eu não me engano, ele teve 15% ou 16% dos votos... Trabalhou quatro anos, teve 16% dos votos. Quer dizer, o cara não é, não é pouco ruim, não. O cara é muito ruim. O cidadão lá de São Paulo, né? Eu, eu sempre confundo paulista com paulistano. Eu sei que um é o, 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 o nascido no estado de São Paulo e outro na cidade de São Paulo. Eu acho que paulistano é que é nascido na cidade de São Paulo, né? Aí eu, se quem, tiver, quem puder me, me ajudar aí, estiver vendo. Eu acho que é o paulistano, né? Se foi isso mesmo. Quer dizer, deu 16% de voto para os cara. Com certeza são só esses bandidos. Quem votou nele era bandido, comunista, vagabundo, só, só essa escória que a gente sabe. A, Edmar, a Pessoa, isso aí. Paulo Vieira, cuidado com os falsos conservadores que entram na onda Bolsonaro. É, isso aí é, é difícil mesmo. Aconteceu em 2018. Vai acontecer esse ano. A gente já sabe. Já, já conhece alguns casos aqui da nossa cidade. Mas cabe ao povo, vocês, né? Avaliarem, verem a história daquele candidato, ver se ele já foi candidato, se ele tem mandato, quais foram os partidos que ele foi eleito, que ele participou em antigamente, quais eram as bandeiras dele, quem ele apoiou nas eleições passadas. 2018, aí, quem é aquele cara, determinado candidato aí, que, que se diz bolsonarista, apoiou. Então, tem várias maneiras de perceber que se o cara é, é surfista, aproveitador, é, é Bolsonaro só de, de eleição, do, do que não. Várias maneiras. Cabe a vocês, eleitores, escolherem, pesquisarem e não se serem enganados. Ana Maria Noel Ceruto. São arruaceiros, baderneiros e terroristas. A esquerda está no desespero. Acabou uma mata. Concordo com você. Meirinha Nogueira, boa noite. Antônio Neto, eu já fui militar, major, e tendo esse respeito que nos foi ensinado nos quartéis pelos símbolos nacionais. Fiquei indignado com o que fizeram com a, bandeira, com a bandeira nacional. Inclusive hoje lá em Curitiba ia ter um movimento, eu vi um vídeo do... Caramba, daquele lutador de UFC famoso, é o... Puxa vida, Vanderlei, Vanderlei, Vanderlei Silva, se não me engano. E eles iam lá hastear a bandeira do Brasil, lá em Curitiba, da onde ela foi tirada, queimada, sei lá onde, para né, refazer ali a, o ato que foi minimizar, né, hastear a bandeira. Né. Confesso que se eu visse aquela cena correndo perto de mim, eu poderia até apanhar, mas eu ia bater em gente ali. Novamente parabenizar a ação, a atitude dos nossos militares, policiais militares hoje na manifestação, quando tentaram querer botar fogo em bandeira, eles foram lá e, e cortaram logo essa ideia ali pela raiz ali. O vídeo que eu vi aí, então parabenizar nossos policiais militares aqui do Amazonas por pela por fazer, né? Por fazer isso, manter a ordem e evitar que um símbolo nacional nosso fosse ali é, vilipendiado ali em, em rua pública, né? Em manifestação. Seguindo aqui. Tentando ver todas as mensagens. Aí eu está falando. Eu votei em nenhum candidato do PT, muito menos. Eu nunca votei PT também. Bolsonaro eu já voto nele. Eu tirei meu título de eleitor em 98. A primeira vez que eu votei foi em 98, eu já votei no Bolsonaro naquele ano. Ajudei ele a se reeleger deputado federal. Aí votei de novo em 2002. Votei no filho dele em 2000 para vereador, o Carlos Bolsonaro. Morava no Rio de Janeiro nessa época, né? meu título era de lá. 2002, votei de novo no Bolsonaro em 2006. Votei de novo no filho dele. Aí em 2007, 2008 eu fui transferido para Belém. Aí não cheguei a transferir meu título, fiquei só dois anos lá. E depois trouxe meu título para Manaus. Aí eu não, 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 não pude mais votar no Bolsonaro. Mas votei umas três eleições no Bolsonaro. 1998, 2002 e 2006. Três eleições eu votei no Bolsonaro. Eu ajudei a eleger ele deputado federal lá no Rio de Janeiro. Paulista, é isso mesmo. O Portilho está falando. Paulista no estado, paulista na capital. Então eu não me enganei, não. Isso aí. Muito obrigado, meu amigo. Muito obrigado. O Bal tá falando. O tenente Coronel Pastor dá. Realmente, o Coronel Pastor lá no CMA é uma referência aqui na área de história militar é um assessor. Assessor de História Militar do CMA, ele ministra diversas palestras em diversas unidades. Conheço ele, trabalhei com ele, sentei uma época na mesa do lado dele, conversei muito com ele. Uma, é uma memória viva aqui do exército na Amazônia. O Coronel Pastor é uma referência aqui. É... Ana Paula Pinto, quem você apoia para candidato à prefeitura? é uma boa pergunta. Hoje o Bolsonaro ele falou publicamente que não vai apoiar ninguém, para prefeitura nenhuma, em lugar nenhum. Falou, não vai se meter em eleição municipal. Por um lado ele tem razão, né? Porque realmente ele está com tanto problema em Brasília para resolver que ainda vai entrar em, de, em eleição municipal. E a gente até hoje não tem definições aqui mais claras de quem seria o candidato mais alinhado com o Bolsonaro aqui em Manaus. Eu conheço alguns candidatos. Né? Eu tô, eu tô, tô, no PSL atualmente, né? Eu fui candidato em 2018 pelo PSL, eu, eu pretendo ser candidato novamente pelo PSL esse ano. É, o nosso partido não tem nomes definidos ainda para prefeito, vice-prefeito, nada. Mas eu tenho uma amizade muito grande com o Major Romero Reis no Partido Novo e e apoio ele, né? Torço por ele. Para prefeito. O Romero Reis, eu tenho certeza que vai fazer um excelente trabalho caso seja eleito aqui. Major do Exército, engenheiro militar, empresário, experiência, experiência de administração pública, experiência empresarial, experiência aqui em Manaus, já está 30 anos aqui em Manaus, desde. O Romero chegou aqui em Manaus em 91, eu era criança. Meu pai serviu com ele, meu pai foi chefe dele depois. Então, eu. Eu boto muita fé no Romero e ele vem candidato a prefeito pelo Partido Novo. Vamos ver aqui. Bom, estamos chegando aqui nos nossos 30 minutos regulamentares. Eu achei que eu não ia a conexão não ia aguentar, ia ter que encerrar com uns 20 minutos, mas eu consegui chegar nos 30. Estou estudando para um concurso, né, atualmente que é um concurso interno aqui do Exército. Então eu tenho que daqui a pouco voltar para os estudos aqui focar um pouco aqui na no preparo tá bom então muito obrigado a todos aí pela participação novamente desculpa se eu não consegui ler todas as mensagens e vamos prosseguir a nossa nosso trabalho nosso apoio do bolsonaro nossa nossa consciência eu gosto, de falar, eu gosto muito dessa palavra conscientização política para poder ajudar o máximo possível a nossa cidade, o, no que a gente acredita, no que a gente é, vislumbra que é o melhor para a nossa, nossa população, para nossa família, para os nossos filhos, para nossas próximas gerações. Isso a gente começa agora, começa plantando essa sementinha agora. Começamos em 2018 elegendo Bolsonaro, elegendo candidatos de direita, estamos uma, numa próxima eleição, agora, a menos de há cerca de quatro meses da próxima eleição, é né? pouco tempo, tempo voa, esses quatro meses vão voar e temos a oportunidade de novamente plantar novas novas sementes de candidatos de eleger gente que representa tudo que a gente quer, tudo que a gente que espera que o nosso país possa atingir, então, muito obrigado a todos novamente pela participação. Por favor, compartilhem, curtam, divulguem nosso trabalho, nossas redes sociais, tudo o que vocês fazem propagando nossa mensagem. Ajuda, com certeza, ajuda muito a minha pré-campanha, ajuda nossos candidatos bolsonaristas de direita, ajuda o próprio presidente Bolsonaro na, nessa árdua missão que ele recebeu. Não é fácil, não. Tem hora que a gente vê que ele está... Cansado mesmo, levou aquela facada, já está com 65 anos de idade, é o dia todo, é o tempo todo tendo que matar um leão por dia, né? carregando uma cruz. Mas ele é forte, ele vai vencer, ele vai conseguir, vai continuar deixando nosso país nosso... no rumo certo no rumo da, do desenvolvimento, do crescimento. Estamos vencendo essa pandemia, vamos vencer essas eleições o máximo possível e trabalhar para 2022 reeleger nosso presidente, tá bom? Então novamente aqui um abraço a todos, fiquem com Deus até a próxima e um bom resto de terça-feira de semana para vocês. Vou desligar aqui.